Meu Deus! Não tem nenhum descontinho? Entra no site da Ultra Farma que eu dou um ultra descontão pra você. Seu Sidney! É só entrar no site que você encontra medicamentos com até 96% de desconto. O senhor não quer abrir um posto de gasolina, não? Eu só entendo de vender remédio e barato. Ultra Farma, tá no coração da gente. Entrou no site, compra com 96% de desconto aqui.